essa não esperava. Ou esperava? Ah, eu acho que você tá com um pouquinho de... Deixa que eu limpo. Tá espalhando. Tá bom, chega, pera. Chega. Quer parar? Ah! Limpa você. Isso que você viu é uma coisinha nova que eu tô treinando. É uma combinação de jiu-jitsu, Krav Maga, combate azteca e cramping. Ok, você é esquisita. Por que que você está aqui? Vim Amanda do Silas. Sua nova parceira. O quê? Não. Nada de... Bondovski não me falou nadinha de uma nova parceira. Pelo seu passado moralmente duvidoso, ninguém quis trabalhar com você. Menos eu. Eu topei na hora. Sabe como é? Eu sou nova aqui. Eu faço o que mandam. Vai lá! Conhece ele? Sim, ele é um dos meus minions. Ai, desculpa. Quase me enganou. Tá liberado. Terra chamando Dave. Você já pode se retirar. I am a giant.